No dia 19 de setembro, uma empresa privada foi contratada pela Prefeitura de Barueri para instalar cabos subterrâneos na região. Mas, durante o serviço, a empresa perfurou a tubulação de água da Sabesp aqui na Avenida Tucunaré. A companhia interditou a via para arrumar e nos enviou uma nota de esclarecimento que a Sabesp e a Prefeitura irão concluir o trabalho de estabilização do solo até o próximo final de semana. Depois, cabia à Prefeitura a reposição do pavimento. Mas, depois de alguns dias, a tubulação rompeu de novo. A Sabesp está aqui no local, já arrumou e agora irá aterrar. Será feito um teste de estanqueidade durante 3 dias. Se não tiver problema nenhum, a Prefeitura pode pavimentar a via.